E hora de conferir no mapa os detalhes da previsão do tempo para amanhã. Goiás segue com tempo parcialmente nublado, passando a encoberto com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. A gente vai ver aqui no mapa, ó. Na região leste, máxima de 29, mínima de 19 graus. No centro também, a mínima é de 19 graus. Aqui no sul, máxima de 30 graus, mínima de 21. Com destaque para a região noroeste, cidade de Goiás, com máxima de 32 e mínima de 22 graus. E na região norte, máxima de 31 e 22 graus. Vamos para o mapa de Goiânia agora. E Goiânia, terça-feira aqui em Goiânia, vai ser nublada, encoberta com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. A mínima é de 21 e a máxima de 30 graus. A umidade relativa do ar deve ficar entre 50% e 95%. E olha só, o Instituto Nacional de Meteorologia emitiu um alerta laranja, de chuvas intensas em todo o estado. Isso quer dizer que pode chover mais de 100 milímetros em um único dia. E uma das dicas do IMET é não usar aparelhos eletrônicos ligados na tomada. E ainda falando em chuva, a Danusa volta a falar com a gente porque a Avenida Samambaia aqui em Goiânia ficou alagada e na GO070 uma cratera se abriu. É isso mesmo, Danusa? Exatamente, Camila. Vamos falar primeiro dessa situação aqui em Goiânia. Ali na Avenida Samambaia, o córrego Samambaia, que dá para uma represa que fica ali numa fazenda particular, choveu tanto, ela encheu tanto, que ele transbordou e encobriu ali toda a avenida. Por questões de segurança, ela foi interditada, já que o asfalto ali, devido às infiltrações, já estava bem fofo. Então, de forma preventiva, essa avenida foi interditada. A Prefeitura aqui de Goiânia e o governo do estado, estão fazendo uma força-tarefa para evitar que algo mais grave aconteça ali na região. Então, eles estão em contato com a Saneago para que seja feito o descomissionamento, ou seja, a retirada do excesso de água ali do local, para que não transborde e não cause ali outros transtornos. A gente vai agora para a GO060, ali entre Iporá e Israelândia. O córrego Jatobazinho, que tem um bueiro ali que passa por baixo da rodovia, não aguentou a quantidade, o volume de água e desabou. O que abriu aí, olha o tamanho dessa cratera, Camila, que engoliu os dois lados da pista, por isso ela está totalmente interditada. A Goinfra disse em nota que os técnicos já foram lá para a GO060 nesta região para verificar ali o que pode ser feito para tomar as providências iniciais. Quem pretende sair de Iporá, eu vou falar aí umas rotas alternativas. Quem pretende sair de Iporá e para a região central do estado, em rodovias pavimentadas, tem que passar ali por Montevidil. O trecho Fazenda Nova em Novo Brasil está totalmente interditado. Entre Iporá e Israelândia, tem uma estrada de terra ali que está sendo usada como uma rota alternativa. Camila. Obrigada, Danusa. Ela reforçou, então, né, a GO060 entre Iporá e Israelândia e não a GO070, como eu havia dito.